Hi guys, welcome back. So in this week, we will be learning about the past perfect continuous in affirmative and negative sentences. We can start our class today by checking the homework I asked you to do the previous class. Vocês tinham que responder a essas situações aqui, criar perguntas com as palavras que estão entre parênteses. O exemplo era, I didn't watch the film. You see it before? Eu tinha ali, why? Had you seen? Past perfect do verbo see, seen it before? Situation number two. I wasn't surprised by the birthday present. Aí eu tinha ali, you already know about it. Really? Had you already, past perfect do verbo know, vai se transformar em known about it. Had you already known about it? I didn't know how to withdraw money from the cash machine. Withdraw é o verbo sacar, tirar dinheiro do caixa eletrônico. You are not do it before. What a shame, que vergonha, hein? Hadn't you done it before? Estou fazendo uma pergunta no formato de negativa. Eu só faço perguntas na negativa quando eu estou demonstrando surpresa com alguma coisa. Que é o caso que, mas como assim, você nunca tinha sacado dinheiro na vida? Hadn't you done it before? I got to the airport on time, but I missed my plane. Aí as palavras que eu tinha que usar, you leave your ticket at home. How come? Had you left, past perfect do verbo leave, left your ticket at home? Ok? Vamos olhar então aqui o past perfect continuous, que vocês têm lá na página 167 do livro de material de vocês. Nosso foco hoje vai ser, então, affirmative and negative sentences. When do we use the past perfect continuous? To describe something that was happening in the past until a specific moment also in the past. Para descrever algo que estava acontecendo no passado até um determinado momento também no passado. Meio confuso, já vamos ver com os exemplos aqui. A minha forma vai ser sujeito, sempre had, mas agora seguido de been. Ok? Had been. E aí a questão dos verbos fica muito mais fácil. Por quê? É só colocar um verbo com ing no final. Não precisa pesquisar lista, saber se vai ter que colocar ed, se vai ter que colocar, vai ter que mudar a escrita. Não. Todos os verbos que vêm depois do been vão terminar em ing. Uma dica para vocês. Todo e qualquer tempo verbal que tenha continuous no nome, o verbo principal sempre vai terminar em ing. Present continuous, past continuous, future continuous, present perfect continuous, past perfect continuous. Apareceu continuous no nome, o verbo principal da frase vai sempre terminar em ing. Alguns exemplos aqui para vocês, para ficar mais claro. I had been studying for the test. Eu vinha estudando para a prova, até que alguma coisa aconteceu. You had been going there. Você estava indo, você havia adquirido o hábito de ir lá. He had been living near you. Ele vinha morando perto de você por um período de tempo. She had been eating everything. Ela vinha comendo de tudo. Até que alguma coisa aconteceu. It had been happening over and over again. Isso vinha acontecendo com grande frequência. Vinha se repetindo de novo e de novo. We had been watching it. Nós vínhamos acompanhando isso ou assistindo isso. The last one, they had been traveling. Eles vinham viajando até que algo aconteceu.
Já nas minhas frases negativas, eu vou usar o auxiliar had para transformar, indicar que a minha frase é negativa. Então, hadn't, como nós vimos, abreviação de had not, seguido sempre de been. O been sempre estará presente lá junto com o auxiliar. Então, hadn't been, mesma coisa lá, o verbo terminando com ing. Exemplos. I hadn't been studying from there. Eu não havia ou eu não vinha estudando de lá. You hadn't been going there. Você não vinha indo até lá. Você não tinha o costume de ir até lá até que alguma coisa aconteceu. He hadn't been living near you. She hadn't been eating everything. It hadn't been happening over and over again. Isso não vinha acontecendo repetidamente. And we hadn't been watching it. Nós não vínhamos assistindo ou acompanhando algo. Então, de novo, hadn't, seguido de been, verbo principal com ing no final. E, finalmente, they hadn't been traveling, verbo travel, ing no final dele. Certo? Now, let's get to practice this structure. Vou deixar aqui umas estruturas, umas frases para que vocês completem, que vocês copiem no caderno de vocês. E aí vocês vão completar com frases negativas. Então, pausem o vídeo, copiem de 1 a 5 no caderno de vocês e transformem estas frases aqui, as deixem no sentido negativo. Vocês vão usar lá o auxiliar hadn't, mais o verbo que está entre parênteses, com ing no final. Super fácil, ok? Do it and we will check in a second. Vamos então conferir a nossa primeira alternativa. They wait at the station for 90 minutes when the train finally arrived. They had been waiting, ou nesse caso negativo, they hadn't been waiting at the station for 90 minutes when the train finally arrived. Now number two. We hadn't been looking for her ring for 2 hours when we found it in the bathroom. As três primeiras alternativas aqui, vocês vão usar como frases afirmativas. Então, eu tenho aqui, ó, Frank Sinatra caught the flu because he had been singing in the rain for too long. Já na alternativa 4, aí eu começo as minhas frases negativas. I, ó, porque eu tenho nota indicando que a frase é negativa. Então, I not walk. I hadn't been walking for a long time when it suddenly began to rain. Sentence number 5. I not work. I hadn't been working all day, so I wasn't tired and went to the disco at night. Como eu não vinha trabalhando o dia todo, eu não estava cansado e resolvi ir para balada, ir para discoteca à noite. Ok? So I will leave you here. As frases 1, 2 e 3, frases afirmativas. As frases 4 e 5, negativas. For you to practice at home by yourselves, please have a look at page 170. Na página 170, vocês têm os exercícios 1, 2 e 3. Então, olhem lá. Então, é a parte que vocês têm ali, solved. Então, vejam 1, 2 and 3 and do it for next class. Na próxima aula, nós iniciaremos corrigindo estas questões. E aí daremos continuidade na nossa última etapa, ok?
Once again, thanks a lot for watching the video and I will see you in the next one. Take care. Bye-bye. See ya.